Vamos lá, vamos lá. Aguardar os times voltarem do segundo tempo. No intervalo do jogo agora eu tava refletindo. Que eu trouxe de casa preparado para falar aqui durante o jogo, né? Falar sobre os dois times. Como eles chegaram a essa fase. Lá vem o Atlético Júnior se reunindo. E aqui o Central também se reunindo para dar início ao jogo. O Atlético Júnior entrou nessa fase após a participação na primeira fase de classificação, na fase de grupos. O grupo tinha três times, cada grupo. E o Atlético Júnior de Iguape teve duas vitórias, sendo 3-1 contra o Vila Nova de Eldorado e 6-3 contra o Castelhanos. Ok? E assim o habilitou a chegar para essas quartas de final. E por enquanto está o primeiro tempo, acabou o primeiro tempo, está no intervalo do jogo. 1-0 Central da Ilha Comprida. E agora eu vou falar da Central da Ilha Comprida. O Central se habilitou a chegar nessa fase após uma vitória por 1-0 contra o poderoso Ferrolho e um empate de 3-3 contra o Boa Vista de Carreti. Aí vieram desta forma para esta fase. O regulamento prevê, em caso de empate, disputa por penalidades. Se empatar, é pênaltis. Agora vai valer. Aquele que ganhar continua, o que perder tá fora. Os times já vêm para campo. Daqui a pouco vamos dar início ao segundo tempo de jogo. Agora os times já estão começando a ficar a postos e aguardar só até o árbitro conferir os times e dar início ao segundo tempo. Tá contando os jogadores, que é normal dos árbitros. E vamos pro segundo tempo, que é valendo classificação. Deixa eu ver quem que tá com a bola no pé, eu acho que é Alan Delan. Gerlânio Alan Delan. Camisa número 9 do Central. Alguém trocou, Alessandro, Jonathan. Vamos ver aqui quem tá no lateral esquerdo aqui. Marco Aurélio, lateral esquerdo. Bola rolando, valendo, valendo classificação. Domina Matheus Henrique. A bola vai lá no campo de ataque do Atlético. Thiago tentou dominar, a bola saiu. Escanteio, acho. Escanteio para o Atlético Júnior. Quem que vai na cobrança? Camisa 20. Derek vai lá para cobrança. Bola viajando na área. Falta. Bola parada. Retorno pro time do Central. Quem que vai cobrar? Acho que é o Marcos Aurélio. Sobrou aqui no meio de campo.
Derek fez falta. Derek fez falta, hein? O Vinícius já cobrou. Lá vem o central. Dominou, vai entrar na área. Vai fazer o gol. Na trave! Quase, quase o segundo gol do central. A bola pegou na trave, ia bem no ângulo, ia entrar bem aonde a coruja faz o ninho. Quase, quase o segundo gol do central. E vem o time do Atlético Júnior, com camisa 22. Gustavo lá pelo lado esquerdo, levantou na área, passou pelo zagueiro. Zagueiro Matheus Henrique e sobrou aqui pro camisa 20 do Atlético. Derek pintou, cortou, vai levantar na área, corta a zaga do central. Sobrou ainda pro Gabriel. Tira a zaga do central. Vem o Henrique. Falta no Henrique. Falta pro central, bem próximo do círculo central. Entre o meio de campo e a intermediária da defesa do central. Quem vai cobrar é o Thiago Lima. Cobrado. Vem Alessandro. Carrega Alessandro. Dominou. Acionou Jonathan. Dominou, tentou passe, bateu pro gol. Pega o goleiro Otávio. Rebateu e ainda conseguiram tirar da área. Falta para o central. Essa posição é boa. Falta em Jonathan. Quem pega a bola é Alan Delan Gerlânio. Olha o ângulo que tá aqui, ó. Bom pra colocar lá onde a coruja faz o ninho. Preparado o time do central pra cobrança de falta. Vamos central, vamos central, vamos central, central, abrindo pra cá aí, bora central. Boa central. Correu Alan, bateu, fora, tiro de meta para Otávio. Quase, quase o segundo gol do central. Bola saiu, lateral, central. Bem próximo da intermediária, entre a intermediária e a defesa do time do Atlético Júnior. Cinco minutos de jogo. 1-0 central. Bola com Jefferson. Fez o passe para Henrique, dominou, pisou, pintou. A bola foi levantada na área, tira a zaga do Atlético. E vai chegar a zaga do time do central. Domina Thiago, pinta e sai jogando. Tranquilo, Thiago. E Jefferson perdeu e fez a falta. Bola na sombra aí, né?
Se ficar muito no sol, eu não almocei ainda. Tô louco. Já ficar no sol, já era, acaba de florar. Falta pro time do Atlético Júnior, a bola vai ser levantada na área. Se for pro gol, me chama que eu vou. Se for pro gol, me chama que vou, que eu vou. Aqui não dá pra ver quem tá cobrando. Levantou na área, pra fora do gol. Tiro de meta pra José Vitor. Cobrado, vai sobrar aqui para Jonathan. Henrique vai virar lá pro lado direito com Jefferson. Veste dominou, voltou com. Vai sair na cara do gol, bateu para fora do gol. Tiro de retorno para Otávio. E vem o Atlético novamente. Corta a zaga do central. A bola vai e volta. Vai e volta. O time do Atlético não consegue quebrar a barreira do central. Domina Thiago Lima. Domina Rômulo. Sai do bolo, seu diabético. Domina Thiago Lima. Para Alessandro. Lateral. Falta para o Atlético Júnior. Samuel tentou sair jogando. Vai sair lateral. Retorno para o time do Central. Ô Central! Só para lembrar, se der empate, penalidades. Quem ganhar, fica com a classificação. Essa é a quarta de final da Supercopa do Vale. Jogado aqui na cidade de Cajati, no campo ADC do Vale. Esse jogo aqui, todos os jogos aqui da Supercopa do Vale, está sendo transmitido pela Vale Esportes. Quando está Isaú narra. Hoje quem está é Edinaldo, que deve estar na narração lá na Vale Esporte. E vem Jonathan, dominou, partiu para cima, vai entrar na área, escanteio para o Esporte, o Central. Escanteio para o time do Central. E Alan Delan vai para a cobrança. Camisa número 9, Alan Delan. Vai para a cobrança. Correu, levantou para a área. Corta a zaga do Atlético Júnior. Corta Jefferson, tirou de cabeça de uma voadora lá e tirou. E vem o central na família. Retomou o Atlético. Falta no meio de campo. Falta em cima de camisa 10. Hugo. Falta em cima de Hugo do Atlético Júnior. Manda pra frente, Vitor. Manda por nada, cara. Vamos ver quem vai cobrar. Thiago cobrou pra fora, meu Deus, dessa distância. A bola foi bem longe. A bola foi longe demais. Sem perigo para o goleiro José Vitor. Falta. Falta a bola
cobrada a falta já. Natural, natural. Bola com Samuel. Samuel já rodou a bola. Bola lá do lado da minha esquerda. O Hugo. Gabriel. Natural, natural. Gustavo. Falta a favor do Central. Central da Ilha Comprida e Atlético Júnior de Iguape, o clássico das praias. É, meu amigo, é o clássico das praias. Boa Central, boa Central, sobra. Olha o rebote, olha o rebote. Boa, boa ali, boa ali. Tá, sobra, sobra. Ó, sobra. Sobrou aqui pra Hugo. Meia esquerda do time do Atlético. O camisa 9 vai entrar dentro da área. Domina Guilherme. Falta lateral para o Atlético Júnior. Quem vai para cobrar lateral é Leandro. Leandro já cobrou. Tira daí, isso, Central, nossa! Lateral para o Central. 1 a 0 Central. São jogados 12 minutos de jogo. Vamos, Central, vamos! Bola com o Matheus Henrique, que despachou. Lateral Central. Aqui na altura da intermediária, pelo lado esquerdo do ataque do time Central. Brado. Bola com o Rômulo. Rômulo perdeu a bola. E vai o Atlético Júnior. Natural, natural. Cruzou pra isso, área, não. Corta a zaga. Gustavo tentou entrar na área, demorou muito pra cruzar. A zaga do Central tirou. Pra frente, Central! Vem a bola nos pés do meio esquerda, Hugo. Pra frente! Vem, retomou a bola e vem no contra-ataque o time do Central. Bola com o Jonathan, tentou dominar, não conseguiu passar. Camisa 20 está voltando, impedimento. Pedido, Gustavo está impedido. Ô, gente, vamos focar, pô! Foca na lateral, caralho! Porra, Central! Substituição aqui, ó. Sai o Alan Delon, que sai. Valeu, Otan, Otan! Boa, Otan! Boa, Central! Aqui que entrou. Boa, Central, nós, pô! Valeu! Valeu, Alessandro! Agora veio pra cá o Alessandro e o Jonathan foi pra lá. Trocaram aqui. Bola. Levantada aqui no campo de ataque, pelo lado esquerdo. Corta a zaga do Atlético Júnior. Olha lá, viu? Com o Hugo. Hugo dominou, fez o passe, a bola foi virada lá pro lado esquerdo. Olha! Nada, tiro de meta. Deu falta, deu um cartão amarelo pro Matheus Henrique. Você entrou. Vamos se acalmar, pô! Entrou por 7. André Moura que entrou. Opa, a bola sobrou. Falei nele, sobrou pra ele, ó. Ó, ó, olha, olha, olha. Tá levando, dominou, fez a falta. Fez a falta, colocou, empurrou o zagueiro. Sobra, sobra, sobra. Sobrou nada não. Foi nada não, pô. Boa, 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 boa. Ó ladrão, ó ladrão. Boa, Alessandro. Tentou acionar o ataque, não deu. Mas estava muito distante do ataque, aqui no meio de campo ainda. Calmou isso! Vamos calmar, Central, vamos calmar! Vamos calmar que tá legal, Central! André Moura aqui. Tá legal, vamos, vamos, tá
Isso, tá legal, porra. Tá legal, central. Isso, tá legal. Ah. Tá legal. Tá impedido lá na frente. Quase que o Jonathan foi na cara do gol, mas tá impedido. Bola com o zagueiro Alexander. Bora, central, o Otávio vai cobrar. Já cobrou. Tira daí, goleiro! Boa! Cobra pro goleiro. José Vitor. A bola machucou o goleiro! Atenção nele lá, atenção nele! Boa, central, boa, central! Isso! Largou, largou, isso! Bola aqui com Vinícius. Dominou, fez um dois com André Moura. Já fez o passe lá na frente para Jonathan. Vem o Atlético Júnior aqui, ó. Trocando passe no meio de campo. Boa, boa, central. Marca, central, marca isso. Chega o zagueiro. Matheus Henrique tira. Tira o zagueiro e joga pela lateral. Fez uma cobertura no lateral e jogou para fora, lateral para o Atlético Júnior. São decorridos 17, 18 minutos de jogo. 1-0 central da Ilha Comprida. Lateral aqui para o Atlético Júnior. Cobrado pelo Leandro. Tá brigado lá. Cruzado na área. Quebra, tira, Jefferson. Vira Alexander lá para o lado esquerdo. Para Gabriel. Vai sobrar para Hugo. Não deu. Sobra para Henrique. Impedimento do Jonathan. Bola parada no meio de campo para o Atlético Júnior. Alexander já cobrou. Natural, natural. Natural. Isso, natural, natural. Quem tá levando Guilherme, levou pra área. Vai, natural, estira. Pega o goleiro, goleiro José Vitor, goleiro. Tirou. Goleiro. Vinícius tentou tirar. Aí é nóis, vem aqui pra. Vai, André Moura, vai chegar. Domina o Leandro e recua pro goleiro Otávio. Boa, central, boa, central. Foi lá para Gabriel. Gabriel, camisa número 6 do Atlético Júnior. Abre o jogo, você tá frente! Abre o jogo! Essa bola vem com quem? Isso! Vamos ver, vai chegar na. Cara, dominou o Alessandro. Levantou. Sai, Otávio, pega! Sobra, sobra! Tira, Thiago. Boa, central. Boa, central. Boa, central. Bola com o Henrique. Volta para Jefferson. Vamos, central. Isso. Jefferson, Rômulo. Tá com o Henrique. Rômulo, Henrique. Tá fazendo um, dois. Jefferson. Boa, boa. Vamos, vamos, Jefferson, central. Pisa. Domina. Toca, mata um tempo. Jefferson vai erguer na área. O André Moura tentou fazer um passo de cabeça, não deu, voltou pro goleiro Otávio. Fecha, fecha, natural, natural, natural. Isso, Andrezinho, natural. Bola com o Gustavo, tentou passar. André tentou evoluir, não deu. O time do Atlético teve que fazer a falta. Falta no meio de campo a favor do central. Vamos ver quem que vai bater essa falta. Se vai ser direto, vai sair jogando pelos lados.
Mas a posição é muito boa para quem tem uma batida forte aqui do meio de campo. O goleiro Otávio tá caído lá, ó. Momento 21 minutos de jogo, 1-0 Central. O jogo pegado, tá pegado. Quem tá, quem que tá se posicionando para bater é o camisa 3, Thiago Henrique. Eu acho que é o Thiago Henrique que vai bater essa falta. É o Thiago mesmo que vai bater. Ou é Thiago ou é Alessandro, mas eu acho que é Thiago que vai bater. Ele mesmo. Estilo Cristiano Ronaldo. Boa, Central! Boa, Central! Rebote, Central! Traga o rebote, Central! Boa, zaga! Fica esperto na zaga! Pior que o Sol joga contra o goleiro. Correu, Thiago bateu bem distante. Tiro de meta pro goleiro Otávio. Muito longe do gol. Alexandre já saiu jogando, virou lá, corta Jefferson, lateral direito Jefferson, retoma, Samuel, saiu jogando lá com Gabriel, lateral, intermediária lado esquerdo do ataque do Atlético Júnior. Robson tentou dominar e não deu. Lateral novamente. Ah não, o juizão deu para Central. Mais um caiu lá. Tem um estendido no chão. Vinte e três minutos de jogo. 1-0 Central. Lateral e Jefferson vai cobrar. Boa, boa, Jota. Vamos, lindo dois, lindo dois. Vamos fazer o dois. Cobrado. Bola com Rômulo. Boa, Central. Boa, Central. Nós, natural. Bola no lado direito, campo de ataque com André Moura. Boa, perdeu a bola já. Vem Gabriel, saiu jogando. Boa, Central, isso mesmo. Samuel, Gabriel Guilherme. Foi natural, foi natural. Armação, a marcação. Samuel. Natural, natural. Dominou, tentou sair jogando, não deu, tá marcado. O Andrezinho, voltou sombra. Aqui com o Alexandre. Alexander. Boa, tranquilo, tranquilo. Bola com. Tranquilo, tranquilo. Luiz Alves que entrou. Natural. Bola no ataque. Tira a zaga do Central. Boa, Central. Isso mesmo. Vem Henrique. Dominou. Avançou. Vai entrar na área. Jogo de corpo. Escanteio. O time pediu penalidade. Mas foi um jogo de corpo e é escanteio. O time do Atlético, agora há pouco, entrou Luiz Alves, camisa 18.
Central! É nóis, Central! Tiro de canto para o Central. Momento 1-0 para o Central. 26 minutos de jogo. Vamos ver quem que vai na batida do lado de lá. Eu acho que é Jefferson. Não, Jefferson não é. Tá ali no meio. Lá. Mais um com cãibra do lado de lá, ó. As cãibras está começando a pegar. Agora é do Atlético Júnior. O burburinho aqui em volta do gramado tá, estão pedindo pênalti no lance anterior, mas eu acho que foi um jogo de corpo, não foi penalidade. Então agora estamos aguardando o rapaz ser atendido, primeiro pelo goleiro ali na área, o atacante do Central e agora um do Atlético Júnior caído do lado de lá. Analisando este jogo, eu acho que Central está mais bem posicionado, defesa tira todas. O Atlético Júnior não chutou nenhuma bola perigosa pro gol agora no segundo tempo. Eu acho que está mais para o Central da Ilha levar esse embate. Se por acaso acontecer de sair um gol ou um empate, vai para a penalidade. Aí é loteria. Mas parece que agora, nesse momento, quem está mais bem postado em campo é o Central da Ilha Comprida. O Atlético Júnior tenta jogar, não consegue. Sempre é bloqueado pelo time do Central. É isso aí. Agora vamos lá e vamos. Vai ser cobrado o escanteio agora. O camisa 7, André Moura, vai para a cobrança desse escanteio. Vamos para a cobrança do escanteio. Já tá tudo. Os jogadores ok. Bola viajando para a área, tira o camisa 10, Hugo. Aí voltou lá de novo, mas o rapaz não pôde ir na jogada, estava impedido. Lateral para o Atlético Júnior. O time do Central queria para eles, mas o juiz confirmou para o Atlético Júnior. Cobrança do Gabriel, já cobrou. E o juiz deu mão do jogador do Atlético. Então a bola é para o Central. E bola no chão, né? Acho que é o Jefferson que vai cobrar. Ele mesmo. Levantou pro ataque. Corta, Alexander. Bola com Henrique, virou lá para Jefferson. Camisa 2, lateral. Bola dividida entre as zagas, sobra para Henrique. Virou, vai virar aqui para Vinícius. Vinícius dominou, vai partir para cima do marcador. Não deu, o marcador tomou dele. E veio com o Luiz Alves. Veio para quem que deu, para quem que foi a bola, acho que foi pro Atlético. Lateral para o Atlético. O Leandro vai cobrar. Cobrado pelo Leandro. Retoma o time do Central. Alexandre vira lá pro goleiro Otávio. Perdendo e tem que voltar pro goleiro. Aí é pra acabar, como diz o caipira aqui mesmo.
Retoma o time do Atlético. Tenta girar a bola aqui de um lado para o outro. Bola pro Leandro, voltou pro Gustavo, vai levantar na área. Corta, Matheus Henrique. E vibrou ainda. Como está ganhando, tem que vibrar mesmo. Retoma André Moura. E traz a bola, vai passar aqui para Alessandro. Vamos ver o que Alessandro vai fazer. Tentou jogar, levar uma falta, mas o juiz não foi na dele. Bola com o Leandro, vai acionar o campo de ataque. Sai José Vitor e pega a bola. E levou a falta ainda. Bola parada para o Central. No momento, 32 minutos de jogo, 1-0 Central. Gol do atacante Rômulo de cabeça no primeiro tempo. Bola parada, falta na defesa para o goleiro José Vitor. Falta nele, no goleiro. O goleiro está se recuperando lá, vamos ver o que aconteceu. Vamos ver se já volta para nós dar prosseguimento no jogo. É que o choque derrubou ele mesmo, machucou ele. Bom, Central! É nóis, Central! Porra, bracinho! Porra, perninha! Vamos botar lá dentro, caralho! Tudo ok lá, já vai retomar o jogo. Bom. O time do Central já saiu jogando. Falta lá, não foi. Bola para o Atlético Júnior. No meio de campo. O time do Atlético tentou, saiu jogando, não deu. Aí vem o André. Lateral, Central. Central, 35 minutos de jogo, 1-0 Central. Gol anotado no primeiro tempo ainda. Bola vem aqui no campo de ataque, corta a zaga do Atlético. Vamos ver, Alessandro. Vai sobrar aqui pro time do Atlético. Guilherme. Corta. Matheus Henrique. Vai sobrar aqui para Jonathan. Não conseguiu dominar. Falta aqui novamente. Para o Central. Bola mais perigosa do que a anterior. Olha o ângulo, que ângulo bom aqui. Quero ver quem que vai para bater essa bola. Essa falta. Vamos ver quem que vai. Quem está se preparando é o Henrique. Lindo gol, lindo gol.
Henrique vai para a batida, uma falta direta muito perigosa. Vamos ver, autorizado, correu, bateu, defendeu o goleiro Otávio. Escanteio para o time do Central. Deixa eu ver quem que vai na cobrança. Deixa eu ver, eu acho que é o André Moura que vai para a cobrança. Ele está cobrando lá, vem cobrar do lado de cá também. Saiu lá. Saiu Jonathan. Deixa eu ver quem que entrou. Quem que entrou? Morreu, André. Tira o goleiro. Foi fechado. Vem o Guilherme. Acionar o campo de ataque, volta, a bola voltou aqui. A zaga do time do Central tirou. Guilherme tentou passar pelo Vinícius, não conseguiu. Tira daí, Central, tira daí. A bola ainda vem com o Atlético. Desarma o time do Central e vem o Rômulo. Pintou, levou a falta, a mesma distância do chute anterior, na intermediária entre a grande área e o meio de campo. E o zagueiro Alexander levou cartão amarelo. E agora, mais um lance perigoso a favor do Central. Igual eu falei no meu comentário de agora há pouco, o Central retoma e vem para cima, retoma e vem para cima. Até parece que é o Central que está precisando fazer gol, mas é ruim para um, bom para outro, né? Então eu acho que o Central está levando a ligeira vantagem sobre o Atlético. Quero ver quem que vai para a batida. Jonathan, é o Thiago, é o Henrique mesmo que vai para essa batida aqui, ó. Deixa eu ver o Henrique. Henrique correu, bateu na trave, voltou pro goleiro. Na trave o goleiro voltou pro goleiro, que sorte que o goleiro Otávio teve. Só vai pedra quente pro goleiro. Tira daí, Central, tira daí. Vamos ver. Lá. Retomou de novo o Central. Central tá bem mais brigador que o Atlético. Tá bem brigador o Atlético. Quase que saiu um gol agora na cobrança de falta. Falta cobrada. Bola com Alessandro, falta, penalidade máxima para o Central. São decorridos 40 minutos, se o Central faz este pênalti, com... é a classificação, se fizer 2-0 e garante a classificação. E vamos ver quem vai bater, fazer essa cobrança. Se fizer é 2-0 Central. E vai para a classificação, para a semifinal do campeonato. Camisa 20 que está com a bola. Deixa eu ver quem que vai. Eu acho que é Henrique que vai para a batida. Henrique está se posicionando. Henrique preparou a bola, mas quem pegou a bola foi o camisa 20,
Rômulo. Rômulo vai para a batida. Rômulo vai para a batida. Se sair o gol, é 2-0 e classificação garantida. Olha a responsabilidade do Rômulo. Correu, bateu, tá na rede! Para o time do Central da Ilha Comprida, valendo classificação. E agora goleiro Otávio vai lá e pega a bola no fundo do gol. 2-0 para o Central. E a torcida do Central vai à loucura aqui no ADC do Vale. Faltando exatamente 3 minutos para o término do jogo. 42 minutos do jogo. Vocês é foda, cara. Vamos ver, bola rolou novamente. Bola pro time do Atlético Júnior. Bola na área. Falta a favor do Atlético Júnior. Uma falta na cara do gol, na cara do goleiro José Vitor. Vamos ver quem prepara, eu acho que é o Hugo. Se fizer esse gol, ainda pode correr atrás, tem uns minutinhos ainda. Olha o detalhe, atrás da barreira tem um jogador. Correu, bateu para fora do gol. Tiro de meta para José Vitor. Cãibra no goleiro. Crepúsculo do jogo. 44 minutos de jogo. Saíram jogando aqui, o juiz mandou voltar. O que aconteceu? Tá trocando o Central. Pelo camisa 5, Michel Capita entrou agora. Ei, Capita, entrou na boa, o time já tá ganhando, se classificando, entra o Capita. Vamos, Central, vamos, boa, Central. Vem o time do Central da Ilha Comprida aqui na ponta esquerda com o André Moura. Levantou na área, vai tirar a zaga do Atlético Júnior. Vem no contra-ataque o time do Atlético Júnior. Bola com o Hugo. Corta o time do Central. Rômulo. Henrique. Rômulo. Vinícius. Rômulo. Capita. Henrique. Virou lá pelo lado direito. Domina André. André ou é Jefferson? Jefferson. Bola aqui, quase que sobrou pro André. Era o Jefferson que estava do lado de lá. Sobrou lá pro Atlético, o Júnior não deu. Lateral. Central da Ilha Comprida. Esse é o clássico das praias.
jogado aqui em Cajati. Boa, central, boa, central. Bola com central. Tira, Thiago. Falta em cima de Alexander. Esse é mais uma gravação para o canal Alberto de Paula Cajati SP. Se inscreva no canal, comente, deixe seu like, compartilhe. Lá vai o Atlético. Bateu pro gol. Fora! Tiro de retorno para o goleiro José Vitor. Se tombou, amarelo. Se tombou, que foi longe, amarelo. É bom mesmo. Trocando, acho que tá trocando de novo. Mas dá os parabéns para os dois times, o vencedor e o perdedor. Um jogão de bola, um clássico das praias jogado aqui em Cajati. Nossa, tá boa! Leandro. Alexander. Capita. Tira o capita. Vem o Henrique. Quando termina o jogo, o time do Central está classificado. E o time do Atlético Júnior está eliminado. Parabéns ao time do Central da Ilha Comprida. Parabéns, parabéns.